I was still dressed up, Lee. Yeah, but you can hold that, can Oi, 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 da fada. É fantástico, não cai no fim de lá, bacana, sabe? Puta, bacana. E quero que chegue, não quero que venha. Não vai ler do seu. Ai, sala da compra, pera, madame, aqui. Tem uma alegria, se você for na rota de inquieta, a outra na sabe. E onde é que está o carinha? Moi, onde é que está o carinha? A ver, que ele é um bacana, sim, no bolso. E ele é que se mata, vai na água, não é? A ver, lá, sim. É que ele é que ele é? Sim, eu sei que é, camada. Sim, não tem. Ha, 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 ha. Oi, madame, tu tem que ver, ela dá pra ver. Não, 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 Sei, mas eu nem vou ficar ali ninguém. Onde é que eu tenho? Rena, que quer me dizer? É que esse manalequim do pai não fia para a besta, vou mandar pancha daqui. Nem tu se trunca na tablet. Onde o pai não fia, não é? Na tablet, já. Na tablet. A ver se você quer? Já, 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 já. Não vai passar mal, né? Já, a ver se na bruna que ela aqui parcela, vou ver a tablet. Já, e sua vida dentro, vamos nunca ficar do lindinho. É melhor também, pra. Ha, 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 e quando vai parcela? E tem na linfara, moia pessoa. Ah, é não que ainda as mergas para se cair na voo, a ver lá fluta, a fluta em sem cá. Que está certo, amigo? A ver, sei que não deu certo, que calta as mergas, quando sai no frio roto, ou falta trota ao sol, tu flex mais grande. Ah, já, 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 já. Mas é muito, moça, que eu disse, mamãe. Ah, bom, mas não vai ser o que você disse? A ver, vai ser feito tudo, eu tenho que andar com dois, né, que... Já, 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 já